presentes ao Seminário Internacional sobre o Sistema de Educação da Finlândia, promovido pelo Colégio Rio Branco, em parceria com a Embaixada da Finlândia. A educação na Finlândia tem sido uma referência mundial em qualidade e inovação, e a oportunidade de hoje ter uma equipe de tão alto gabarito aqui presente, compartilhando conosco suas experiências, tem a grande intenção e o grande objetivo de nos inspirar para que possamos repensar, pensar, melhorar as nossas práticas educacionais a partir da nossa realidade, inspirando-nos nas melhores práticas. E nesse caso, a Finlândia se destaca como algo que merece toda a nossa atenção e até carinho pelo vínculo que temos estabelecido ao longo desses anos em diversas formas de relacionamento e respeito. The topic of discussion was, should we introduce comprehensive equal education system to every child in Finland? O sentido da educação é que a gente gere inovação, a gente tenha criatividade e, consequentemente, a gente alcance a competitividade, não só pessoal, como das nações, como foi colocado.